Olá, começando o Diálogo Jovem Pan, uma conversa franca com pessoas que fazem parte da história do Brasil. A gente fala sobre os desafios do saneamento básico no país. A meta de universalizar a coleta e o tratamento de esgoto, além do fornecimento de água, pode não ser cumprida em 10 anos. De acordo com empresas de saneamento básico do país, uma data factível é 2040 e não 2033. O aumento de empresas privadas pode, no entanto, melhorar o cenário no Brasil. O marco legal trouxe desafios. No entanto, especialistas consideram as regras fundamentais. O nosso convidado é o presidente do Instituto AEGEA, Edson Carlos, participando da programação da Jovem Pan. Doutor Carlos, como sempre, muito obrigado. Uma honra receber mais uma vez o senhor aqui. O senhor que muitas vezes falava conosco quando comandava o Instituto Trata Brasil e agora está em uma outra entidade. Muito obrigado, bem-vindo. Obrigado, Tiago. Sempre uma honra falar contigo, com os ouvintes aí da Jovem Pan. Bom, muito obrigado. Recentemente a gente acompanhou toda essa discussão sobre a possível mudança do marco do saneamento básico aqui no país, mas o fato é que a discussão tomou um corpo tão grande e importante que poucas alterações foram feitas ou quase nenhuma alteração foi feita. Eu pergunto, o marco do saneamento tem ainda que ser aperfeiçoado ou da forma como está, já melhorou muito mais o setor, já dinamizou muito mais o setor? Qual a visão sobre isso, doutor? É, eu acho que você foi no ponto certo aí. Apesar dessa pequena turbulência que houve aí no início da discussão do marco legal, o mais importante foi que as ações continuaram, né? Os leilões continuaram, os governadores continuaram fazendo as suas regionalizações, ou seja, dividindo seus estados em blocos. Os leilões continuaram acontecendo. O setor privado continuou disputando com muito apetite esses leilões e todos os leilões muito bem sucedidos. Isso favorece a universalização do saneamento, ou seja, a chegada da água potável, da coleta e do tratamento de esgoto, que no final é o que todos nós queremos. No nosso caso, a EGEA, nós somos bem sucedidos nesses leilões, né? Crescemos muito, hoje estamos em 13 estados, 489 cidades, né, atendendo quase 30 milhões de brasileiros com água e esgoto. Então, nós preferimos internamente nos concentrar nos nossos grandes objetivos, nas nossas metas, porque a gente tinha certeza de que no final prevaleceria o bom senso, né, como aconteceu, e o marco legal está aí, é um instrumento fundamental para o Brasil progredir nessa infraestrutura tão atrasada. Perfeito. Bom, já que o senhor tocou no assunto, eu já pergunto, o que é a EGEA? É uma entidade, uma empresa que atua nesse setor do saneamento básico, na questão da água também? Qual é o perfil? E o senhor comanda um instituto que é ligado à EGEA, é isso? Isso, o Instituto EGEA é o braço socioambiental do Grupo AEGEA Saneamento, que hoje é a maior empresa privada de saneamento no Brasil, né? Como eu disse, hoje a gente atende mais de 30 milhões de brasileiros com água potável, coleta e tratamento de esgoto em 13 estados. Então, é uma grande honra, mas também é uma grande responsabilidade, porque nós estamos desde o Rio Grande do Sul até Manaus, até o Ceará, até o Maranhão, o Piauí, o Rio de Janeiro, interior de São Paulo, muitas cidades nossas operadas no Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, e numa diversidade muito grande, né? Eu lembro que havia uma grande discussão sobre atender cidade pequena ou cidade grande. No caso da EGEA, nós atendemos cidades de 3 mil habitantes até cidades de 7 milhões de habitantes. Então, nós olhamos o cidadão que tem que ser bem atendido com serviço de saneamento, independente do porte da cidade, independente da renda das famílias. A gente sempre tenta encontrar uma solução para levar essas famílias, essas pessoas, a ter os benefícios que o saneamento traz, né, Tiago? A gente já falou muito isso no passado, né? Uma família com água, com coleta e tratamento de esgoto, é uma família com mais dignidade, com mais saúde, com mais produtividade. E é isso que a EGEA busca
em todas as quase 500 cidades. Pois é, o senhor falou muito quando o Trata Brasil divulgava as pesquisas, os levantamentos, né? A gente sabe que o Brasil é um país desigual em absolutamente tudo. São Paulo também é um município desigual, né? Nós temos aqui locais com 100% de tratamento, mas outros locais que têm problemas muito graves, como estados do Brasil que são menos favorecidos pelo saneamento básico. Eu pergunto, qual que é o desafio de uma empresa de atender tanta gente e tanta diversidade? É um desafio muito grande, porque nós temos que encontrar soluções para cada território que a gente chega, né? Então, como eu disse, são cidades muito diferentes. Por exemplo, nós estamos em Manaus. Manaus foi a capital que mais cresceu pelo último censo. A população cresceu quase 25% nos últimos 10 anos. E a gente sabe que uma grande parte desse crescimento são áreas pobres, áreas com dificuldade. Então, lá, por exemplo, é a capital que a gente mais aplica a tarifa social, quase 570 mil pessoas, né, atendidas lá por tarifa social. E lá pelo grau de vulnerabilidade de muitas dessas famílias que moram em palafitas, que moram em becos, nós criamos agora a tarifa 10, né, em parceria com a prefeitura, quer dizer, famílias que vão pagar R$10 pela água mais o esgotamento sanitário, tamanho grau de vulnerabilidade dessas pessoas. Então, você tem que encontrar soluções técnicas, soluções comerciais, soluções financeiras, né? Porque o saneamento vai crescer cada vez mais para as áreas pobres do Brasil, né? Para os bairros pobres. E nós, na EGEA, atendemos essas pessoas com prioridade. Então, Rio de Janeiro, agora, por exemplo, nós estamos entrando lá em mais de 520 favelas só na área central do Rio, né? Quase 700 favelas, considerando todos os municípios que a gente está atendendo lá. Então, isso são desafios e a EGEA, ela se sente bem atendendo primeiramente essas pessoas vulneráveis, é um foco importante da companhia. A companhia tem que estar aberta, né, Tiago? Tem que estar com esse olhar social muito apurado, porque essas pessoas são as que mais sofrem pela falta de saneamento. A gente já falou disso também. Então, é um desafio para uma empresa desse tamanho, que vive realidades diferentes todos os dias, e tem que enfrentar esses desafios para chegar na universalização, como é o que o Brasil precisa. Doutor Edson Carlos, queria que o senhor desse um panorama para o nosso ouvinte e espectador em relação ao marco do saneamento. Desde a edição do marco, o que já mudou nesse setor? A participação da iniciativa privada, aliás, o senhor é um exemplo disso, né? O senhor conta sempre como a iniciativa privada é necessária, é fundamental para mudar a realidade desse setor aqui no Brasil. De que forma o marco trouxe avanços e quais são os próximos passos do marco do saneamento? Bom, primeiro dizer que o marco do saneamento ele veio por conta de a gente não ter conseguido, com o marco anterior, marco legal de 2007, a gente, 10 anos depois, em 2017, a gente constatou que o Brasil não tinha conseguido dar os saltos que a gente imaginava lá naquele período anterior, né? Então, ou seja, era necessário se fazer alguma mudança na legislação para que houvesse essa complementaridade de setor público, que majoritariamente atende a maior parte dos municípios brasileiros, com o setor privado. Então, estimular o e não o ou, né? A gente viveu muito tempo o período do ou, né? Ou eu ou você. E hoje o marco legal, ele fortalece o e, né? Eu e você, ou seja, a empresa pública e a empresa privada trabalhando juntos, governos, empresas públicas e privadas trabalhando juntos. Então, o marco legal, ele, nesse sentido, ele trouxe um avanço muito grande, porque hoje aumentaram as parcerias, muitas PPPs, parcerias público-privadas, foram consagradas, mais participação. Então, o setor privado hoje passou a atender 15% das cidades e 24% das pessoas no Brasil hoje são atendidas por empresas privadas. A EGEA é um exemplo disso, né? Nós trabalhamos muito bem em parcerias público-privadas no Espírito Santo, no Mato Grosso do Sul, lá no Ceará, agora com a nossa chegada lá, com muita honra, no estado do Ceará. Então, a IGEA sempre olhou essa complementaridade do trabalho dela junto com as empresas públicas com muito carinho, né? E o marco legal ajudou bastante nisso. Então, realmente a gente vive hoje um novo momento, um momento melhor, um momento onde há mais possibilidades, né, de a gente chegar na tal universalização do saneamento em 2033, que no final é o que todos nós queremos, né? Nós queremos tirar o Brasil
infelizmente, desse lado ruim do saneamento básico do mundo. E a EGEA faz parte da solução desse problema com muita honra. Né? Doutor Edson, quando começou a discussão sobre o marco do saneamento básico aqui no país, eu lembro que uma discussão, um debate que surgiu foi sobre a concentração desse setor. Ou seja, são poucas as empresas, muitas inclusive empresas estaduais, como aqui a Sabesp, por exemplo, que agora está nessa discussão sobre se privatiza ou não, como que isso pode ajudar o consumidor, se isso vai encarecer tarifas para o consumidor. Há muita discussão política em torno disso, mas de uma certa maneira... Esse setor ainda é muito monopolizado? O senhor acha que outras empresas até de fora podem entrar? O marco legal permite isso ou não? Sim, essa possibilidade de participação de setor público e setor privado, ele já existia mesmo antes do marco legal, né? O marco legal favoreceu essas parcerias, um aumento, esses leilões que favorecem a participação de várias empresas, como a gente tem visto agora, empresas do setor elétrico vindo para o setor de saneamento, né? Outras empresas, outros bancos vindo formar capital junto com empresas privadas para aumentar. Nós estamos falando de mais de 800 bilhões necessários para universalizar água e esgoto, né, Tiago? Então, é um recurso que ninguém tem sozinho, né? O setor público não tem, o setor privado não tem, municípios, estados e governo federal também não tem. Então, é necessário complementar. Então, à medida que esses leilões vão acontecendo, vão sendo bem-sucedidos, e a gente vai tendo estabilidade, segurança jurídica para fazer os investimentos, é natural que o capital vai vindo, né? Vai chegando, capital de fora, muitos investidores internacionais vindo olhar o saneamento no Brasil e aportando recursos nas empresas, né? Então, a gente acredita que sim, que outras empresas de outros setores da infraestrutura, como aconteceu com o setor elétrico, também vão se agregar ao saneamento, fundos internacionais devagar vem chegando. Então, nós temos muita coisa para fazer. Então, talvez não haja no mundo nenhum país com tamanho potencial de crescimento em saneamento básico como tem no Brasil. Então, é por isso até que há esse interesse internacional em saber o que está acontecendo aqui. Então, acredito que sim, que esse recurso internacional vai chegando, a gente vai tendo uma melhor composição das empresas públicas e privadas aqui no Brasil. Então, hoje eu acho que a maior parte das grandes empresas públicas estão considerando uma participação do setor privado na sua equação de saneamento, quer dizer, que nem o caso do Ceará, né? Uma empresa muito boa lá, que é a GES, uma empresa de água e esgoto, que fez uma avaliação junto com o governador e viu que era melhor ter uma empresa privada cuidando do esgoto para a gente chegar na universalização em 2033, e ela continua com a água, que faz um trabalho muito bom lá. Então, essa complementariedade, a gente acredita que vai aumentar bastante, e aí as empresas que já estão, claro que disputarão, mas com certeza outras empresas e outros mecanismos financeiros virão também para complementar essa necessidade que o Brasil tem. Estamos conversando aqui na Jovem Pan com o presidente do Instituto AEGEA, doutor Edson Carlos, falando sobre o saneamento básico aqui no Brasil. Doutor, o senhor já falou sobre o trabalho do Instituto em relação às famílias mais carentes, mais vulneráveis, e claro que famílias assim existem em todos os lugares do Brasil, por causa dessa diversidade que a gente falou da situação do saneamento básico. Mas eu pergunto, o senhor falou no começo do Instituto AEGEA que tem as ligações com as questões ambientais. O saneamento básico está ligado de que maneira a essas questões ambientais? Olha, o saneamento básico está ligado a quase tudo na nossa relação de ser humano com a natureza, né? Primeiro porque a água que a gente recebe em casa é uma água que passou por um processo industrial, né? Não é a mesma água que a gente vê correndo nos rios, ou no oceano, ou nos reservatórios. Então, há um trabalho muito grande, não só da EGEA, de todas as concessionárias, de tirar essa água da natureza, tratar com produtos químicos, deixá-la potável e transportá-la, né, de vários lugares até chegar à torneira das nossas casas. Então, você tem um trabalho muito grande, extensivo, custoso, para poder fazer com que a água chegue potável nas nossas torneiras. Mas quando ela chega na nossa casa, ela transforma a vida da família, porque a água potável é considerada uma das maiores descobertas de todos os tempos, né? Então, se a gente vive hoje 80, 90 anos, muito disso é graças à água potável, né? Ao cloro na água, a gente eliminar os patógenos, os micro-organismos, né?
Isso é fundamental. Mas um outro ponto fundamental é afastar as famílias dos esgotos, né? Os romanos já faziam isso, né? Levavam os esgotos das cidades romanas por baixo da terra em grandes tubulações de cimento, de blocos de cimento, e jogavam muito longe. Os romanos já sabiam que era importante a gente afastar e tratar esgoto. Então, esgoto, quando a gente coleta e trata, a gente devolve uma água limpa para os rios, que vão servir de fonte para as próximas cidades, né? E a água é um ciclo, ela não termina no limite do município. Então, quando você coleta e trata esgoto e devolve esse esgoto tratado para um córrego, para um rio, você está garantindo a vida aquática desse rio, as aves, os peixes, mas também que a próxima cidade colete uma água boa para poder tratar e levar para a sua cidade. Então, isso melhora os rios, melhora o oceano. Nós estamos na década dos oceanos, né? A Egeia se integrou aí nesse esforço pelos oceanos, nós temos muitas cidades de praia. Então, tudo isso melhora as condições de vida e melhora muito o turismo, né, Tiago? A gente também já falou bastante disso. O turismo, o Brasil é um país com potencial turístico enorme e o saneamento traz um impacto ruim onde não acontece. Então, à medida que a gente vai coletando e tratando esgoto, que nem nós, no Rio de Janeiro, já há sinais claros de melhoria na Baía de Guanabara, praias que há muitos anos não estavam balneáveis, como Flamengo, Botafogo, Ilha de Paquetá, e apresentam índices de balneabilidade. Lagoa Rodrigo de Freitas, com uma melhoria muito grande, assim como a gente fez na Lagoa de Araruama, na Prolagos, né, na região dos lagos, né? Isso também na qualidade de vários outros corpos hídricos, onde a gente coleta e trata esgoto. Então, você tem uma melhora que vai muito além. Ela melhora a qualidade ambiental, mas também ela melhora o turismo, melhora a qualidade dos postos de trabalho, as pessoas trabalham mais saudáveis, conseguem gerar renda. Muitas dessas famílias em situação de vulnerabilidade dependem da saúde para ter a renda da família. Então, à medida que aquele pai, aquela mãe não consegue trabalhar porque adoeceu ou porque teve que levar o filho no hospital, eles também não têm renda. Então, é um ciclo virtuoso enorme. Então, a gente fala, o saneamento é um grande investimento que o Brasil ainda precisa concluir para realmente todas as pessoas poderem exercitar a sua melhor cidadania e aproveitar desse país tão maravilhoso que a gente tem. Pois é, e dois grandes exemplos disso que o senhor está falando são os rios aqui de São Paulo, o Tietê e o Pinheiros. Inclusive, o Pinheiros, ao que tudo indica, já está com o processo mais avançado, mas é interessante que nós que passamos sempre pelas marginais aqui em São Paulo, a gente muitas vezes não nota qualquer melhora, né? Inclusive, com o calor, a gente continua sentindo o mau cheiro dos rios. O senhor acha que... Eu sei que o senhor é de São Paulo, né? Tem uma vivência muito grande aqui em São Paulo. O senhor acha que em algum momento nós veremos esses dois rios não 100% limpos, mas praticamente limpos? Ah, eu acredito, viu, Tiago? A gente sabe que é um esforço enorme. Esse esforço aí do Rio Pinheiros, a gente já vê melhorias, né, que são contadas por quem frequenta ali, não é nem pelo que a gente lê, né? As pessoas que frequentam dizem que há uma melhora clara. A gente viu o esforço aí que a Sabesp fez em muitas áreas pobres, muitas favelas, onde o saneamento nunca tinha chegado, esse sistema acabou chegando, né? É um rio urbano, o Rio Pinheiros, então ele depende dessas ligações, eliminar essas ligações clandestinas, ligar essas áreas pobres, né, nas redes de coleta e tratamento de esgoto, porque isso, despoluição desses corpos hídricos, a gente já viu no mundo todo, né? Muitos rios famosos, como Tâmisa, como o Sena em Paris, já foram muito poluídos, né? E hoje são ícones aí do turismo dessas grandes cidades internacionais. Então, a solução é conhecida, eu acredito que esse esforço vai redundar. O caso de Guarulhos é um marco, né? O avanço que o esgotamento sanitário está tendo em Guarulhos claramente vai trazer uma melhoria grande para o Rio Tietê, assim como as cidades do ABC. Enfim, Tietê é mais complexo, porque ele recebe esgoto de várias cidades, né? Mas à medida que o marco legal também vai avançando, porque é uma obrigação para todas as cidades, e para São Paulo e para as cidades da região metropolitana também. Então, assim, a gente acredita, assim, que com a expansão do serviço de esgotamento sanitário aqui na Grande São Paulo,
esses rios terão uma grande melhora aí nesses próximos anos. Sem dúvida. Doutor Edson, eu já fiz essa pergunta para o senhor outras vezes em relação à universalização, né, do serviço aqui no Brasil. O senhor já destacou, inclusive, que a meta 2033. Agora, estando numa empresa que diretamente está ligada, né, a todo esse trabalho em inúmeras partes do Brasil, e também o senhor tem total condição de fazer uma avaliação sobre essa possibilidade. O senhor acha que 2033, estamos, ou seja, há 10 anos disso, é uma meta factível ou o senhor acha que é praticamente impossível o Brasil inteiro estar com o esgoto 100% coletado, tratado, água também? Bom, eu sempre falei isso, né, durante todo o tempo que eu atuei também nesse marco legal do saneamento pelo Trata Brasil, de que a data mais provável, para, falando de país, é 2040. Então, a gente acredita, eu acredito particularmente, né, que, como especialista do setor de saneamento, que 2033 a gente terá o serviço universalizado nas metas do marco legal, né, 99% de pessoas com água e 90% de coleta e tratamento de esgoto, nas grandes cidades, onde as empresas operam efetivamente, com capacidade econômico-financeira para poder levar. Mas o Brasil é muito grande, é muito complexo, né? Quando a gente fala de área rural, a gente fala de Amazônia, a gente fala de comunidades muito afastadas, esses 2033 é uma data muito próxima, né? Porque são soluções individuais, é solução muitas vezes família a família, porque elas moram distantes uma das outras. Então, quando a gente fala de universalização do país, eu acho que 2040 é a data mais factível. Agora, nas nossas cidades, nas cidades operadas pela EGEA, nas cidades operadas por outras empresas, o marco continua sendo 2033 e nós temos que perseguir. A EGEA está perseguindo, assim, acredito que as outras empresas também, para que a gente cumpra com 2033. Mas quando a gente fala de país, tem muita localidade aí que 2040 será muito mais factível. Sem dúvida. Doutor Edson, o senhor falou muito sobre o marco do saneamento, né? A negociação, inclusive, com o próprio Congresso para que essa matéria fosse aprovada. E o senhor sempre falou também que muitas vezes o saneamento básico não dá voto, né? Então, muitas vezes também é um assunto que nem entra, pelo menos publicamente, na plataforma de campanha, é um tema que está lá porque é importante, é imprescindível. Mas no discurso nem sempre isso acontece. O senhor acha que a classe política está mais consciente com esse desafio do Brasil? Olha, eu olhando para trás, né, quando eu comecei nesse tema aí, em 2007, quando eu assumi o Trata Brasil em 2010, e olhando para hoje, é uma mudança muito, muito significativa, né? Porque a gente veio de um período onde ninguém nem falava de saneamento, né? Hoje o saneamento, ele está na pauta. Muitas vezes ele não é citado, mas até o nível de cobrança da sociedade, dos órgãos de controle, do Ministério Público, dos tribunais de conta, aumentou muito em cima das autoridades dos prefeitos, dos governadores, o que é muito positivo, né? Porque a gente sabe que essas autoridades têm uma quantidade enorme de temas para tratar, para resolver. Então, à medida que a sociedade vai se apoderando desse tema, né, desses órgãos de controle, as agências reguladoras, o próprio governo federal, através da ANA, da Agência Nacional de Águas, que foi uma vitória enorme também do marco legal do saneamento, né, trazer a Agência Nacional de Águas para criar as normas de referência. Eu acho que tudo isso são movimentos que a sociedade, são passos que a sociedade vai dando e que são, não retrocedem mais. Então, hoje, o que a gente vê? Quando a gente, no caso da EGEA, quando a gente promove o saneamento numa cidade, melhora as qualidades de vida naquela cidade, naquela região, outros prefeitos se interessam, vêm visitar o que está acontecendo. Nós levamos muitas autoridades nos últimos meses para o Rio de Janeiro para ver o trabalho que a EGEA está fazendo nas comunidades do Rio de Janeiro, levando para ver pessoalmente, para que eles possam ver que é possível fazer saneamento nessas áreas vulneráveis, criar mecanismos como tarifa social, que a gente atende mais de 1 milhão e 700 mil pessoas já no Brasil pela EGEA com tarifa social, que é possível essa equação, que essa população quer pagar a sua conta, quer ter uma conta de água. Então, os avanços são muito, muito claros, né? É claro que nos momentos de eleição, nos debates políticos, né, onde o tema fica muito aquecido, é natural que o discurso vá para aqueles temas que são mais quentes, né? A educação, a saúde, o transporte público.
mas o saneamento sempre está em algum grau de relevância nessas discussões, em maior ou menor grau, né? Então, é importante que a sociedade continue discutindo isso, que os órgãos de controle continuem atuando, porque aí, com isso, os prefeitos vão verificando que saneamento dá voto, sim, a gente fez, né, trabalhos lá atrás, mostrando quantos e quantos prefeitos investiram em saneamento básico e foram reeleitos. Então, essa máxima de que saneamento não dá voto é coisa do passado. Hoje, os prefeitos que investem nisso ou que trazem empresas sólidas, empresas eficientes, né, ou cobram maior eficiência das suas empresas de saneamento, eles também são muito, muito votados, né? Precisa se comunicar bem com a sociedade, explicar por que que ele está investindo naquela infraestrutura tão relevante para a vida das pessoas, e as pessoas reconhecem, sim. Então, a gente avançou bastante, tem um caminho longo ainda, mas perto do que era, eu acho que a gente avançou bastante, viu, Thiago? Sem dúvida. Doutor Edson Carlos, presidente do Instituto AEGEA, eu queria perguntar para o senhor o seguinte, né? Claro que o senhor, como um integrante de uma empresa privada, talvez não possa falar sobre uma outra empresa, no caso aqui a Sabesp em São Paulo. Então, se não puder falar, não tem nenhum problema essa discussão em relação à privatização, mas eu acho que é importante falar em relação ao consumidor e de uma maneira mais geral. Até que ponto é mentira ou verdade que a privatização desse setor pode encarecer a conta para os consumidores? Acho que é importante aproveitar esse espaço para fazer esse esclarecimento. Esse é um tema sempre abordado, né? Durante a tramitação do marco legal do saneamento, sempre que se falava em ampliar a participação do setor privado, esse tema vinha para a mesa, né? De que a tarifa ia aumentar. O importante é que quem está nos ouvindo, nos vendo, entenda que quem regula a tarifa é uma agência de regulação. Então, tem um órgão que faz essa conta, quanto que a empresa precisa investir, seja ela pública ou seja uma empresa privada, quanto ela tem que investir no tempo. Então, durante 30 anos, 35 anos, ela vai ter que investir tantos milhões para poder universalizar os serviços de saneamento. Qual é essa população, quantas pessoas tem na cidade para poder pagar essa conta? E essa equação entre investimento e capacidade de pagamento das pessoas é que vai determinar a tarifa. Isso é uma conta técnica. Isso é feito por uma agência reguladora. Claro que o prefeito participa, a empresa de saneamento participa, mas é uma conversa que ela é feita por um órgão técnico. Então, a empresa de saneamento, ela não tem poder nenhum sobre a tarifa. Não é ela que determina se vai custar X ou Y. Então, muitas vezes fica essa dúvida de que a empresa vai cobrar mais porque agora vai ter uma participação privada, ou essa empresa pública vai aumentar o investimento, vai aumentar a tarifa. Na verdade, a coisa mais importante que se tem numa equação dessa é a capacidade de pagamento das famílias. Não adianta você chegar com uma tarifa que a família não consiga pagar. Isso vai voltar para o problema de quem investiu. Então, ter uma tarifa adequada para que as famílias possam pagar e reverter para cobrir os investimentos é o melhor dos mundos, e isso é feito pelas agências reguladoras, que são independentes, não estão conectadas nem com o poder público, nem com a empresa de saneamento pública ou privada. Então, nessas áreas muito pobres, por exemplo, Manaus, né? Voltando para Manaus, a gente detectou que quase 30 mil famílias nessas áreas muito pobres de Manaus, de Palafitas, não conseguiam pagar a tarifa social, que normalmente é metade do que uma outra família de um bairro mais regular consegue pagar. Então, metade já era muito para essas famílias. Nós criamos a tarifa 10, junto com o prefeito. Ou seja, 30 mil famílias pagam 10 reais, como eu falei no início dessa matéria, né? Então, isso são mecanismos que vai se criando à medida que a gente vai enfrentando os problemas no dia a dia. Então, em áreas muito vulneráveis, você tem que ter equações financeiras que não têm nada a ver com o que se cobra em outras áreas mais nobres da cidade, para que aquela família possa pagar, possa ter o serviço, possa usufruir dos benefícios do saneamento, e ao mesmo tempo reverta alguma coisa para cobrir o investimento. Porque ao mesmo tempo não é só pela tarifa, é porque aí a pessoa usa uma água de qualidade, a pessoa tem um hidrômetro, então a gente sabe que ela existe, sabe que ela vai consumir aquele volume de água, isso é bom para a natureza, porque a gente
coleta só o que precisa de água para poder entregar para as pessoas, e a pessoa tem uma conta de água que é um documento transformador na vida dessas famílias, porque elas podem fazer um empréstimo, fazer um crediário, mandar, o jovem pode mandar um currículo para uma empresa, porque ela tem um CEP, tem um documento, né, de residência. Então, isso tudo é muito importante e tem que, aos poucos, desmistificar essa questão de que a tarifa está conectada se a empresa é A ou B, se é pública ou privada. Ela é uma equação técnica feita por órgãos técnicos, né? Isso dá lisura para o processo e dá tranquilidade para quem participa. Doutor Edson Carlos, olha, sempre muito bom conversar com o senhor para falar sobre esse tema importantíssimo para o Brasil em relação ao saneamento básico. Muito sucesso, o senhor é convidado para outras conversas aqui na Jovem Pan sempre. Grande abraço, até a próxima. Bom, Tiago, queria te agradecer a Jovem Pan. Vocês cobrem esse tema desde 2007, quando eu comecei nele. Então, primeiro meu agradecimento aí e fico sempre à disposição aí da Jovem Pan. Um grande abraço aqui em nome do Instituto AEGE. Muito obrigado. Bom, nós conversamos com Edson Carlos, que é presidente do Instituto AEGEA. Falamos sobre saneamento básico, os desafios aqui no país. A você ouvinte, a você espectador, como sempre, muito obrigado pela sua audiência e até a próxima. Realização Jovem Pan News.